dá pra melhorar muito mais do que isso. Vai saber se o celular tá bom ou não. O meu como é que tá? Não, tá bom, você vai falar assim? Assim? Eu vou falar mais ou menos assim. Alô, aqui nós estamos falando coisa e tal, dos dois. Isso virou um estúdio de televisão. Houve uma invasão aqui para montar um estúdio. Bom, isto é televisão e agora vamos ver outro olhar. Agora do Marcelo Taz, que está aqui ao meu lado. Oi, Marcelo, tudo bom? E aí, tudo bom? Tudo prazer certo. E com vocês, queridão. Agora você, eu queria saber o seguinte: como é que começou? Como é que você entrou na televisão? E o que você fazia quando começou? Eu carregava caixa, né? Cabos, fios, era a minha especialidade. E é legal isso, porque você começando assim, aprendendo, desde a parte elétrica, operador de áudio, e depois começando a aprender câmera, edição, escrever e tal, você tem uma noção ampla de como funciona essa maquininha, né? E tive a sorte também de começar com uma equipe que, como eu, também estava aprendendo. Então, os primeiros programas de televisão que a gente fez era uma coisa muito dividida, assim. Quem fazia a câmera, às vezes, depois editava ou aparecia aqui na frente falando no microfone e tal. Eu acho que todo mundo devia aprender televisão assim, para depois, quando você for, sei lá, só ser o roteirista ou só ser o câmera ou só ser o editor, você tem uma noção ampla de como que funciona um programa de televisão. Poucos sabem, mas você foi um dos criadores e produtores do Castelo Rá-Tim-Bum, que até hoje está aí sendo exibido pela TV Cultura. Como é que foi essa experiência e como é ver hoje, até hoje, passando o Castelo Rá-Tim-Bum? Olha, isso prova para mim o quanto que o público gosta de qualidade, assim, sabe? Porque o Rá-Tim-Bum, na verdade, o primeiro, né, a primeira série, o Rá-Tim-Bum, foi da qual eu participei desde o início mesmo, da criação do projeto e tal, com o Fernando Meirelles, que fez a direção geral. E isso foi em 89, né? A gente ficou trabalhando em 89 e 90 para criar uma série de 175 programas. E ela está sendo reprisada até hoje com grande audiência, né? Então, para mim, é só uma grande surpresa, assim, de ver um programa muito ousado, assim. Até hoje eu vejo, eu falo, não, mas que maluquice que é o Rá-Tim-Bum, porque não tem um apresentador fixo, né? É um programa que tem um giro, uma velocidade muito parecida com a cabeça de hoje dessa meninada, que é uma cabeça não linear, que clica de um assunto para outro, que navega na internet. Só que a gente fez esse programa numa época que não existia nem computador, quer dizer, a gente usava um computador muito pré-histórico ali só para juntar os textos, enfim, não tinha nenhum tipo de navegação. E a gente acabou criando vários quadros onde o imaginário navegava por vários assuntos, né? O próprio professor Tibúrcio. Olá, classe! Olá, professor Tibúrcio! Prestem atenção, porque hoje eu vou falar de um assunto muito importante. Que as coisas iam despencando lá dentro. E o castelo, onde eu fiz o Porquê Sim Não É Resposta, o Telekid. Eu queria saber por que a cabeça da gente pensa coisas que não existem. Sim, Zequinha. Porque sim não é resposta. Por que será que a nossa cabeça pode pensar em coisas que não existem? Vamos ver. Acho que encontrei. Que era um garotinho que ficava dentro de umas telas, abrindo e fechando telinhas e tal. Um dos seus inícios foi, na verdade, o repórter Nécio Varela, né, que foi a grande novidade naquele tempo. Como é que foi a construção desse personagem? Como é que tudo começou? O que era o Nécio Varela na época? Olha, o Varela foi uma absoluta incapacidade que a nossa equipe tinha de aparecer na frente da câmera. Todo mundo era muito tímido, morria de vergonha de estar aqui na frente. E cada vez que alguém tinha que ir para frente da câmera, rolava uma saia justa, ficava aquele constrangimento e tal. E em uma das minhas vezes,
talvez para tentar melhorar um pouco esse mico que a gente pagava, eu comecei a fazer um outro tipo de voz, um outro tipo de atuar de um outro jeito, quer dizer, usar uma coisa mais ficcional. A notícia de hoje aqui no treino da seleção é que os jogadores não vão poder mais falar sobre política. Esta decisão foi tomada pelos políticos que dirigem a seleção. O senhor acha que os brasileiros estão contentes com os políticos que regem o país? Nós não falamos em política agora. Você que quer vir falar em política e presta um desserviço ao futebol brasileiro. Porque quem, como você, não vem nervoso, aqui... Não fico nervoso com você, você é um mau brasileiro. Então, uma pergunta futebolística para terminar a entrevista. A futebolística eu te dou com todo prazer. Qual é a sua próxima jogada? A minha, eu não jogo, eu trabalho. A jogada é a sua numa mente obscura. Obrigado, obrigado pela entrevista, até logo. Escudos transparentes, cacetetes, capacetes. E começamos, entrevistando gente na rua. Depois um dia fomos numa coletiva, o Varela acabou crescendo assim, durante a feitura dele. Com o Ernesto Varela você passou por várias emissoras, né? Como é que foi a experiência de rodar de várias emissoras? A diferença, a igualdade, tudo a mesma coisa? Olha, cada emissora é uma coisa diferente, né? Porque você encontra um público, você encontra também uma direção e tal. Eu me sinto muito sortudo, assim, de ter em cada emissora que você entra, quando você entra, já existe uma razão de você estar entrando. Agora, cada um tem a sua cara, assim, em cada uma delas eu tive uma experiência que eu adorei fazer, quer dizer... desde a Gazeta. Nossa equipe de reportagem acaba de registrar estranha variação de temperatura na cidade de Santos. Por exemplo, agora estamos com 64 graus na Praia do Boqueirão. Observamos a próxima. 63 graus. Que foi o primeiro lugar que a gente passou, uma emissora de audiência baixa, passando por todas as outras, né? Record, SBT, MTV, né? Na Globo eu fiz coisas com Varela. Está entrando no ar o Fora do Ar. O senhor acha que é possível fabricar um político? Você vai almoçar ou vai jantar. Você não é político e diz para sua mulher: ó, Maria, esse seu arroz está frio. Agora você é um político, você vai ter que comer o arroz mesmo. Então você chega e diz: Maria, que gostoso o seu arroz, que amor que você é. Como você Dá uma maquiada na realidade, é isso que eu estou falando? Isso, isso. Dá uma enfeitada. O que mais te agrada no Varela? A ingenuidade. E a busca, né? Essa ingenuidade gera uma busca pela verdade. Eu sinto hoje, no público, cada vez mais essa identificação, assim, com um cara que está a fim de descobrir mesmo o que está acontecendo. E sem ser agressivo, sem precisar apelar para golpes baixos, né? O Varela é um cara muito educado, muito... Enfim, ele vai pela conversa, mesmo quando ele é muito pontiagudo e tal. Então eu vou conversar agora com o pretendente mora ao poder da situação, o senhor Paulo Salim Maluf. Mas antes eu tô dando uma passadinha aqui no shopping para comprar um mimo para ele. Nós vamos lá entregar o bolo, que como vocês sabem, essa semana foi aniversário dele, né? É um presente do repórter Ernesto Varela. O senhor pode comer, que eu garanto que não está envenenado, tá bom?